rushing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head. Darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Como o tempo passa rápido e principalmente ver como ele se torna indefeso diante de sua personalidade forte. Estou certa que nem o tempo nem as dificuldades serão bastante para modificar o seu jeito. E talvez por isso você vai continuar sendo sempre assim. Está lembrando de você nesse dia e poder compartilhar dessa alegria e saber que independente de qualquer coisa, continuaremos sempre ligadas pelos laços do amor e da família. Através dessa mensagem, quero te falar de você tudo que eu digo por palavras que não são ditas, às vezes, por falta de não saber como expressá-las. Só não quero falar da forma mais difícil, porque eu quero que entenda da minha dedicação, do meu carinho e do meu amor por você, filha. Te amo. Peço dancing in the dark with you between my arms. Peço muito a Deus que guie os seus passos sempre e o sigo você com meus pensamentos e coração, para que o meu amor de mãe lhe proteja todo instante e todos os momentos. E às vezes, quando sinto que algum perigo lhe ronda, eu mesmo, alguma tristeza, eu quero me colocar no seu lugar, para que tudo se resolva e você volte a sorrir e a caminhar tranquila. Gostaria de desejar mil coisas e te dar mil conselhos e dicas de mãe, mas hoje quero apenas desejar o que eu tenho. Quero te desejar que tenha um aniversário inesquecível, pois seus sonhos são os meus sonhos. Eu e seu pai te ama. E feliz aniversário. Ele tava namorando quando Deus te desenhou. Ele tava namorando na beira do mar, na beira do mar do amor, na beira do mar.
na beira do mar, do amor.